Policiais civis e militares realizaram no Vale do Aço uma operação de combate aos crimes violentos em Timóteo. Com apoio de uma aeronave da Polícia Militar, os policiais cumpriram mandados de busca e apreensão em diversos locais da cidade. A reportagem está aqui, pode balançar. 18 militares e o cão policial foram empenhados na operação. O helicóptero da Polícia Militar deu apoio sobrevoando o bairro Bela Vista, que segundo a PM registra o maior índice de criminalidade em Timóteo. Aumentar o policiamento onde os crimes contra a vida acontecem com mais frequência é o foco do comando. Entre os meses de dezembro do ano passado e janeiro deste ano, os militares registraram 6 assassinatos. As mortes estariam ligadas à disputa territorial do tráfico de drogas. A Polícia Militar aqui de Timóteo começou a desenvolver a operação de combate aos crimes violentos na cidade. Então, uma série de operações está sendo realizada na cidade no intuito de tirar de circulação criminosos, quanto mais, né? Então, desde o início do mês, a gente já conseguiu prender 3 indivíduos, né? Realizar também a apreensão de 3 armas de fogo e também uma quantidade considerável de maconha em pontos críticos aqui, já conhecidos, né, pelo índice criminal. Então, isso tem trazido um resultado bem interessante, né, essa operação de combate ao crime violento. E no dia de hoje a gente realizou, em conjunto com a Polícia Civil, uma operação de maior envergadura, com o cumprimento de mandado, de 4 mandados de busca e apreensão no bairro Bela Vista, aqui no município. Neste ano, esta é a 4ª operação da PM com o apoio de uma aeronave. Durante as ações, foram cumpridos 4 mandados de busca e apreensão expedidos pelo Poder Judiciário. Além do apoio aéreo, blitzen foram realizadas em pontos específicos da cidade. Em 8 dias, já foram realizadas 53 operações pontuais no município de Timóteo. Neste período, a polícia apreendeu 3 armas de fogo, 2 barras de maconha e 3 pessoas foram presas, todas com passagem pela polícia. Diariamente, a Polícia Militar já realiza essas operações de menor envergadura, né, com as viaturas rotineiras disponíveis aí para o policiamento preventivo, mas essas operações de maior envergadura também vão continuar sendo realizadas, né, ao longo do mês de fevereiro e ao longo do ano, sempre que for necessário para a gente manter o controle da criminalidade aqui em Timóteo.